Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e hoje eu estou aqui com a Cherry. Oi Cherry, tudo bom? Galera, nós estamos de volta aqui em mais uma batalha de Lucky Block para vocês. Que é aquele esquema, pessoal. Duas partidas aqui no meu canal. Depois vocês vão lá no canal da Cherry assistir as duas partidas que vão rolar no canal dela. Se empatar em 2x2, a gente tem uma terceira partida e a gente decide quem é o vencedor do episódio de hoje, galera. E o Lucky Block que a gente vai utilizar, pessoal, é esse aqui. Mas, Jazz, eu acompanho todos os episódios e eu sei que vocês já utilizaram esse Lucky Block aqui. Sim, pessoal. Mas a gente decidiu utilizar ele de novo porque a gente tava pesquisando por Lucky Blocks novos pra poder utilizar aqui pra série. E aí, ontem foi revelada a primeira foto de um buraco negro, galera. Vocês provavelmente ficaram sabendo disso, provavelmente já viram a foto do buraco negro. Se vocês não viram, tá aparecendo agora pra vocês. E aí a gente procurando, galera, a gente viu que esse Lucky Block, olha o olho lá no meio, galera, é igualzinho o buraco negro, velho, é idêntico. Então a gente decidiu fazer uma homenagem e hoje a gente vai fazer o Lucky Block do buraco negro, Cherry. É isso aí, pra quem não sabe, o buraco negro é, na verdade, o olho de Sauron. Cherry, o que você fez aqui, mano? Enfim, pessoal, as regras são as mesmas. Vamos nessa, deixa seu like, é muito importante. Lembrando que na descrição você vai encontrar o episódio da Cherry, tá? Então, depois, vão lá ver o episódio pra descobrir quem vai ganhar. Que no caso vai ser eu, porque eu tô ganhando todas. Xablau, Cherry! Opa, game mod zero. Vamos lá, game rule aqui, ó. Que game rule, keep inventory, throw e spawn point. Perfeito! Vamos lá, Cherry! Começou, Cherry! Nossa. Já tô muito bem. Eu não. Agora eu tô. Você vai perder um pouquinho. Nossa, tia, você tá se achando hoje, hein? Não, são fatos. Você não tá com muita moral pra falar, não, sabe? Ah, para. Mano, que porcaria de espada é essa, galera? O cara tava com preguiça de fazer o fundo transparente. Com preguiça de cortar. Mano, não vem nada, Cherry. Os Lucky Block tá vazio. Ih, então tá vindo tudo pra mim. Você não tem noção. Mano, não vem nada nesse Lucky Block. Você não tem noção do que aconteceu aqui. Dessa vez é eu, Discoche. Só lamento. Olha os bugs, galera. Eu lembro disso aqui, mano. O server parou de funcionar. Muito legal. Tem uma porta bugada. Qual que será que é melhor, galera? Isso aqui deve... Nossa, definitivamente, né? Eu tô parecendo, sei lá, velho. Nada, né? Porque eu tô transparente, então não tô parecendo nada. Deixa eu ver. Você tá transparente? Quando você não sabe qual que é melhor! Nossa, tô bonitaça, viu? Ó, em termos de defesa, essa aqui é melhor, galera. Será que vai ter aquele esquema, Thiago, de nós dois ficar invencível e tal? Não. Eu vou te plantar. Tia, você tá se achando muito, cara. Para com isso, cara. Não, são fatos. Você nem sabe o que, que eu tenho. Você nem sabe o que, que eu tenho. Menino. Mano, é o mesmo tipo de espada, galera. Mas essa aqui, pelo menos, não tem o fundo branco, tá ligado? Mas o poder é o mesmo. Força. Ok, eu tenho pra terminar, Cherry. Só isso aqui. Nossa! Nossa, ainda bem que não explodiu, galera. Você tá doido? Não, sai. Sai. Sai daqui. Sai daqui! Recorde de explosão? Como assim, gente? Não! Perdi broquinho de diamante. Não veio porcaria nenhuma, galera. Tô pronta! Eu também, Cherry! Então partilhe, partiu. Pera, deixa eu só fazer aqui uma... Os negocinhos aqui meio... É o que tem, né, galera? Nós vamos com o que tem. Não vai durar muito isso aqui. Mas... Eu acho que não tem mais nada não, né, galera? É só isso aqui. É, tem isso aqui também. Tadinho. Tia, você tá se achando muito. Eu não estou gostando disso. Tô com dó de você. Tô chegando. Eu tô bem devagar. Se usar isso aqui, eu vou ficar rápido, galera. Mas... Eu vou te levar pro buraco nele, Jesus. No... Tá, então vamos lá, né, Cherry? 3, 2, 1. Valendo, Cherry. Droga, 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 droga.
Ah, você é imune, eu não devia imaginar. Ó, tô dando dano nela, galera. Boa, boa, boa. Pelo menos tá dando dano, Cherry. Não! Não! Ai, tô incrível! Olha ela fugindo, Zé! Nossa! Não, Cherry, vai ficar voando. Você não voa, não? Não. Tadinho. Olha, mano, que espada bolada. Eu não tô te dando. Eu não tô te dando dano, não? Deixa eu ver, bate. Não! Ah, não, tá assim, tá assim, tá assim, tá assim. Tô? Tá. Mentira! Eu não acredito nisso! Cherry! Eu não acredito! Cherry, eu tô muito forte! Mano, que velocidade que eu tô batendo, galera! Olha isso! Que ódio! Ai, Cherry, eu tô achando que essa segunda temporada vai ser de zero, viu? Ih! Tem que bater mais ainda, vai demorar, Cherry. Bom, galera, vamos pra segunda partida. Vamos pra segunda partida, galera. Já abriu o primeiro log block do Buraco Negro Realista Ultra Mega Survival. Agora você não que isso? Mano, que capacete é esse? Tá todo bugado, Zé. Eu também tenho um desse. Ah, Tia, para de me copiar, mano. Nossa, Tia. Por que você perde? Esse aqui é bom. Por que você tá perdendo? Tá. É porque você rouba. Onde gente, é que eu roubei? Gosto de cheetah. Por que eu te dei? Cheetah, igual aquela bala. Que espada linda, velho. Ela é pequenininha, ela podia ser grandona, mas nossa, que espada linda. A minha também é linda. Mano, sério, ô Tia, sério, parece muito Buraco Negro, velho. Que isso, é igualzinho. O quê? Esse Lucky Block. É, o olho de Sauro. Galera, o criador do Lucky Block sabia como é que era um Buraco Negro antes dos cientistas. Antes dos cientistas terem tirado a foto. Exatamente. Da moça. Incrível. Sabe aquela moça que ficou famosa agora, por que ela fez os algoritmos e tudo? Por que ela ficou famosa, Cherry? Porque ela fez o Lucky Block aqui. Porque ela criou esse Lucky Block. Galera, nossa, a menina é incrível. Ela fez o Lucky Block, galera. Meu Deus, que trem esquisito. Tá, não é tão esquisito, mas é esquisito ao mesmo tempo. Quê? Eu não sei o que eu falei. Desculpa, galera. Não entendi. Você tá doido? Eu vou ganhar mais uma. Não vai, não. Que isso? Fireworks, OP God. É, ok. Se é God, nós é. Firework with me. Se o negócio é de God, galera, eu vou reclamar? Eu vou reclamar God, Cherry? Depende de que tipo que de isso? God. Ah, né? Eu lembro desses blocos, mano. Tem que ser P com a pickaxe, mas eu não tenho pickaxe. Então que se dane. Pickaxe. Zidane. Ok, isso aqui é melhor, a gente vai poder usar a espada bonitinha. Olha o tamanho dessa espada, credo. Então tá bom, né, galera? Credo, olha isso, nossa. Cherry, estou pronto, você já está pronta? Tô quase, calma aí. Ok, eu estou caminhando. Olha, galera, a gente vai andando fazendo esses rastros de quadradinho. É o efeito do buraco negro. É o efeito do buraco negro. Parabéns para a mulher que descobriu lá o algoritmo que faz o tendo do buraco negro e criando esse maravilhoso Lucky Block pra gente. Bora lá, galera. Bora, Cherry. Ó, eu vou começar já comendo isso aqui, pessoal, porque é a maçã dos deuses. Uou. O buraco negro me deu poderes de deus, Cherry. Então vamos, então, deus. Olha o deus aqui, galera. Deus, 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 deus. Eu não tô vendo nada. É nossa, que... poderes de deus. Eu sou intocável. Cadê a Cherry? Mano, não dá pra ver esse coração! Aí! Ó, quebrei alguma coisa dela. Quebrei alguma coisa dela. Quebrei. Quebrou? Seu. Cadê? Nossa, essas partículas tão. Quebrei o capacete dela, galera. É os poderes de Deus, Cherry. Eu não acredito nisso! Como que você tá ganhando de mim? Eu sou com o poder de Deus. Mas eu fiquei devagar, galera. Fiquei devagar. Eu tava... Eu vou ter que usar essa arma. O quê? Você não ganhou, não. Você matou nós dois. Empatou, ganhei. Fiota. Eu ganhei. Por que que você ganhou? Porque você morreu. Você também? Então volta aqui. Vamos acabar esse treino do tapa aqui. Olha, Cherry safadinha. Cadê o Z? Cadê o Z? Tô chegando, tô chegando. Uhul. Olha, ela botou outra coisa, mano. Ela ganhou tempo. Você foi espertinha, Cherry. Eu te... Caraca, mano. Que
Quebrou. Ah, minhas armaduras quebrou, galera. Droga, droga, meus poderes de Deus não foram suficientes, galera, para derrotar Cherry Har. Mas Cherry Har é mais está acabado. Nós ainda teremos mais duas partidas no canal da Cherry, galera. Então vocês têm que ir lá conferir para descobrir quem será... Para! Tô terminando meu vídeo! Quem será o vencedor do Lucky Block do Buraco Negro, galera? Ficamos por aqui. Até a próxima. Falou, se foi. Tchau, pessoal. Vai, galera. O link pra o próximo vídeo dela vai estar na descrição desse vídeo. Então vai aí embaixo e tá aparecendo agora no final também pra vocês poderem assistir. Só clica e assiste lá. Beleza? Falou. Tchau. Tamo junto. Até mais. Falou.